Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. Aberto ao público desde o dia 8 de março, o supermercado Primoland de Saint-Maximin foi agora inaugurado. Considerado o maior supermercado português em França, este projeto nasceu da parceria dos empresários Carlos de Matos, do grupo Saint-Germain, e José Gaspar, do grupo Primoland. Este supermercado, com cerca de 4.500 metros quadrados, representa um investimento de mais de 8 milhões de euros. A sua especialidade é a venda de produtos portugueses. É um desafio por várias razões. Primeiro, tentar ultrapassar esses obstáculos. A seguir, está inserido num centro comercial maior da Picardia, que representa 550 mil metros de centros comerciais. Este é dos últimos terrenos que estavam disponíveis. Foi o Presidente da Câmara, que é de origem polonesa, que está juminado com Figueiredo dos Vinhos, que nos pediu para fazer um centro comercial, mas com a vocação do máximo de produtos portugueses. Já temos mais de 1.500 clientes todos os dias que vêm à loja. Já temos a aposta metade ganha, mas temos de ganhar completamente e continuar a nos fazer conhecer na região. O investimento permitiu criar 80 novos postos de trabalho em Saint-Maximin. O objetivo passa por alcançar 5 mil clientes por semana e uma faturação de 15 milhões de euros anuais. A ideia deste projeto empresarial surgiu do maire de Saint-Maximin. Lançou o desafio a Carlos de Matos para a construção numa zona comercial muito ativa a norte de Paris. Este supermercado traz uma nova dinâmica à região. Nous sommes dans une région autour de notre ville où il y a une implantation importante de gens venus de l'immigration portugaise. Ça dure depuis plus de 50 ans. Et ces gens, bon, d'abord, ce sont des rudes travailleurs, ça, je crois que c'est la première des qualités qu'il faut souligner. Et ensuite, ils se sont très bien intégrés à la vie française, mais ils ont conservé leur tradition, leur identité. Nous avons par exemple à Saint-Maximin, ma commune, nous avons une association d'amitié franco-portugaise qui maintient les traditions portugaises. Et les Français aiment bien aussi, les Français d'origine aiment bien venir partager avec eux de bons moments. Voilà. Numa cerimónia onde estiveram presentes mais de 200 convidados, destaque para o secretário de Estado das Comunidades Portuguesas, José Luís Carneiro. Também marcaram presença muitos empresários franco-portugueses. O ponto comum foi a valorização da audácia e do espírito empreendedor dos portugueses. Trata-se de um investimento de grande importância, porque mostra, por um lado, a coragem, a determinação de dois portugueses empresários que apostaram muito forte na afirmação dos produtos locais e regionais de Portugal, num mercado que é um mercado muito competitivo, muito exigente e que, ao conseguir integrar-se esta produção local e regional neste mercado, contribuirá em muito para acrescentar valor às produções portuguesas. Queria por isso felicitar estes dois empresários pela sua coragem, pela sua determinação, por não terem desistido de um sonho que têm desde a década de 70 de trazerem produtos locais e regionais de Portugal para vender num dos mercados mais competitivos de toda a Europa, e naturalmente que isto mostra a força dos portugueses no mundo. É notável a dimensão desta superfície comercial. Isto vai no sentido também do que tem acontecido recentemente, nomeadamente neste projeto dos restaurantes, da cadeia de restaurantes portugueses no mundo. Eu penso que isto é uma,
uma atenção renovada aos produtos portugueses, já a gastronomia portuguesa, digamos, à cabeça, e é, portanto, muito grato para mim poder fazer parte, digamos, desta festa. Com uma cave de vinhos com mais de 200 metros quadrados, fruta, legumes e peixe fresco, todos os produtos portugueses estão à espera de clientes portugueses e franceses.